Sejam muito bem-vindos a mais um fascículo e hoje há um tema que me lembrei agora assim de repente. Que é a forma como eu uso os travões da moto. Está este sol de frente, meu, foda-se, não se vê um caralho. O modo como eu uso os travões da moto, eu não sei se é a forma correta, se é, se não, vais esperar que passe, não vais? Ou não, é a maneira que eu faço e para já não me tenho dado mal com isso. Como sabem, o travão da frente é o travão mais importante da moto, é o que tem mais capacidade de travagem. E caralho, o asfalto está todo fodido. O travão da frente é o que tem mais capacidade, não é? Porque quando se trava, o peso da moto vai todo para a frente. Pá, as opiniões acerca de como usar os travões, uns têm umas, outros têm outras. Eu sempre ouvi dizer que se devia travar 75% com o travão da frente e 25% com o de trás. Mas também já ouvi muitos motociclistas e até pilotos profissionais a dizer que travar com o travão de trás não serve para nada, que não adianta de nada. E eu uso bastante o travão de trás, mas em ambiente urbano. Eu na cidade, praticamente no trânsito e no meio da cidade, praticamente não uso o travão da frente. Travo sempre com o de trás, porque a baixa velocidade, o travão de trás, embora tenha muito menos capacidade de travagem que o da frente, pá, a baixa velocidade funciona bem. E assim, eu escuso estar preocupado em travar e acelerar e tá, assim a mão direita fica só para o acelerador. Na cidade muitas vezes é preciso estar a fazer ponto de embreagem e essas cenas, e assim não preciso de estar a preocupar em travar e acelerar com a mão direita. Assim a mão direita fica só para controlar o acelerador. Assim, aqui em estrada, assim em estrada, eu sinceramente raramente uso o travão de trás. Aqui eu uso muito mais o da frente, porque pá, não vejo vantagem nenhuma em usar o de trás. Não vejo que a moto fique mais estável, que trave melhor. Por isso, travagens assim mais fortes, normalmente só uso o travão da frente. Às vezes uso o de trás, mas é quando vou parar e já estou mesmo a parar.
Agora assim para travar, para, na aproximação às curvas, isso normalmente nunca uso o travão de trás. E oi. Outra coisa que eu nunca me habituei a fazer foi conduzir assim com os dedos em cima do travão. Pá, não me dá jeito, cansa-me o pulso, não consigo controlar o acelerador como deve ser. Pá, eu sei que perco mais tempo a chegar lá com os dedos, mas eu não consigo. Então conduzo sempre com a mão, assim nesta posição normal, fechada. Dar aqui um bocado de gás para despachar aqui estes carros enquanto isto tem duas faixas, senão depois venho aqui, só travei com o da frente. Normalmente só, é o que eu digo, só travo assim em estrada, só travo com o travão da frente. Despachar aqueles carros, senão depois apanhamos com eles aqui na estrada, e aqui é mais difícil de ultrapassar, mais difícil e mais perigoso. E eu gosto de ir sem ninguém à minha frente. Venho aqui, pronto, aproximação aqui para a curva, pá, sempre só travo com o travão da frente. Nunca, raramente vou lá atrás, uso o travão de trás. Isto, e nas motas que não têm ABS, pá, nas travagens mais fortes, a roda de trás tem tendência para levantar. E como não se tem tanta sensibilidade no travão de trás como no da frente, pá, nas motas que não têm ABS, é fácil bloquear a roda de trás. E numa travagem mais forte, se um gajo bloqueia a roda de trás, vai ao soalho em dois tempos. Por isso é que eu em estrada, esta tem ABS, não há muito este perigo. Eu, por exemplo, eu na Superlight, eu travava sempre com o travão de trás, porque o interruptor aqui da manete, o interruptor que acendia a luz, que fazia ligar as luzes de stop, não funcionava. Aquilo era uma porcaria. E então eu travava sempre com o trás, que era para ligar o stop, e está a ficar no bueiro. E o que acontecia era que tinha aquele hábito de ir sempre travar com o travão de pé. E uma vez tive que fazer uma travagem de emergência, e a minha tendência, o meu instinto foi ir lá com o pé logo e esmagar o travão.
É um dos perigos nas motos sem ABS, de se estar habituado a travar com o travão de trás. É numa travagem de emergência, um gajo vai lá com o pé e pumba, instintivamente vai lá com o pé e bloqueia a roda. O Douro é fantástico. Eu acho que tenho aqui umas vistas porreiras para o Douro. Agora deixa ver. Isto, pelo menos isto é um miradouro. Agora se vê lá para baixo para o rio. Ainda se vê qualquer coisa para o rio. E termino o vídeo por aqui. E meu, esta árvore tem assim um... Nada, esquece. E termino o vídeo aqui com as vistas das árvores para o Douro. Que... É assim que eu uso os travões da moto. Não sei se é a maneira correta ou não, mas é a maneira que eu faço. Em estrada uso praticamente só o da frente e na cidade uso quase sempre só o de trás. E agora vou-me ver fodido para sair para baixo por aqui. Também tenho cada ideia, às vezes. Ui. Os gajos que eu ultrapassei, agora vou levar com eles. Espero que tenham gostado do vídeo, fiquem bem, divirtam-se e até ao próximo fascículo.